Olá pessoal, estou chegando aqui no Horto, no Jardim do Getsemane, onde Jesus orou, local onde ele foi traído por Judas Iscariotes. Vou entrar aqui e mostrar para vocês. Vamos lá? Pessoal, aqui atrás de mim vocês estão vendo aí as oliveiras. Aqui é o Jardim do Getsemane, lugar onde Jesus foi traído por Judas Iscariotes. Lugar de agonia. Muitos de nós, né, que falamos que Jesus derramou o sangue dele na cruz, nos esquecemos que a primeira gota de sangue dele foi derramada aqui, quando ele suou gotas de sangue, quando estava em agonia. Essa oliveira que vocês estão vendo aqui atrás de mim, essa aqui, olha o tamanho do tronco dela. Estima-se que ela tenha quase 2000 anos, ou seja, possivelmente ela é uma das testemunhas da agonia do meu Salvador aqui nesse lugar. Né? Aqui nós vamos ver, tem um galho. Lembra aquele no Oliveira Verdadeira? Que nós somos jambuzeiro brabos, que nele fomos enxertados. Olha esse galinho novo aí. Pois bem, a oliveira se renova, ela envelhece, descasca e outras plantinhas vão nascendo sobre ela. Assim somos nós, né? Assim é o nosso Salvador.